Bom, Natal para mim é estar junto com a família. A maior emoção que eu posso ter é estar junto com a minha família, prosperando e celebrando o momento de Natal. Aqui na Bem Mais TV não é diferente. A gente também soma como uma família e está sempre unido, um querendo ajudar o outro. Um Feliz Natal e fique ligado na Bem Mais TV em 2023. Tamo junto, rapaziada.